Ana, Flávia, Thalita. E hoje eu vou fazer uma receitinha de slime para vocês. E a gente vai precisar de cola, corante e ativador caseiro. Então, bora lá? A gente vai colocar a cola. A gente vai colocar o corante aos pouquinhos, senão vai ficar muito escuro. Eu quero azul escuro. Eu vou mexer e já eu volto, tá? Eu vou colocar mais corante na minha slime e já eu volto. Olha que cor linda. Olha que cor linda que já ficou minha slime. Eu já cheguei no tom que eu queria, agora eu vou ativar. A gente quer mexer bastante a slime até dar ponto. Mais um pouquinho. Bom, pessoal, eu vou mexer na slime aqui e já eu mostro pra vocês, tá? Olha, pessoal, ela já tá desgrudando. E aí eu vou colocar ela em cima da mesa. Tem que fazer mais ativador. Tem que fazer mais ativador. Para a mamãe vai ver pra mim. Já deu ponto. Então, pessoal, já deu ponto. Já deu ponto. Aí eu vou virar aqui na minha mesa. Mas esse não é uma coisa que eu falo. Vai ver que especial é de sobremesa, como tiver. A cesta combina com torresmo, deve ser importante. Torresmo doce, tiver a base de função e sabor. Eu até salivei. Agora, pessoal, é só você ficar em casa que vai dar ponto. Só se divertir. Beijo, tchau, fui.